Professora Gilvana, da Escola Raio do Sol, qual a importância de um evento desse para a sociedade? É muito bom, viu? Porque a sociedade pôde prestigiar o conhecimento que os alunos adquiriram durante essa unidade, né? Os conteúdos que a gente trabalhamos foi sobre alimentação, sobre a saúde, né? Como enfrentar doenças, como lidar com essa situação. Então, eles adquiriram esse conhecimento e, através desse evento, dessa feira que a gente apresentou, eles puderam expor para a nossa população o que eles aprenderam, né? O seu aprendizagem, a aprendizagem que eles adquiriram através das atividades que foram trabalhadas em sala de aula. Eu sou segundo ano, tenho 7 anos e falar um pouco sobre cada coisa que se aprende, que é comer, estudar, brincar, dormir e praticar esporte. Boa tarde, meu nome é Alana, eu queria falar sobre a pirâmide alimentar, as nossas energias dos alimentos. Aqui na pirâmide alimentar, cada elemento da pirâmide alimentar é dividido em etapas, em partes. Na parte de baixo da pirâmide tem os cereais e os pães. Na parte do meio tem os picolés, o queijo, as verduras e as frutas. E na parte de cima que a gente tem que comer por último, ficam a manteiga, o azeite e o doce. Existem os alimentos de origem animal, de origem vegetal e de origem mineral. Os alimentos de origem animal são ovos, leite, peixes, queijos e carnes. Os alimentos de origem mineral são água e sal. Os alimentos de origem vegetal são legumes, verduras e frutas. E a gente gasta energia pulando, correndo, brincando e estudando. Para a gente recompensar a energia, a gente precisa ter uma boa alimentação e beber muito líquido. Obrigada pela atenção. Olá, meu nome é Rafael, eu tenho 8 anos. Eu vou falar sobre os hábitos de higiene, que são escovar os dentes, lavar as mãos, lavar os cabelos e tomar banho. Aqui é o dente verde, que é o inimigo do nosso dente. Esse daqui é o amigo, que é muito bom para a gente. Esse daqui, se a gente ficar com esse dente aqui, você não pode ficar com esse dente, senão causa esse daqui, ó. E esse dente pode, por causa que é muito bom para a nossa vida. Aqui são os produtos da higiene, que a gente usa sempre. Aqui é para lavar roupas, aqui é para no chão, aqui é um bando de coisa que a gente usa quando a gente precisa. Aqui é de tomar banho. Se a gente não tomar banho, a gente pode causar doenças e também micróbios e germes e vírus. Boa tarde, meu nome é Lauane, eu tenho 8 anos e eu vou falar um pouco para fazer fotos aqui. Quando ficamos doentes, nunca devemos tomar remédio sem antes de consultar um pediatra. Ele é um médico especialista em crianças. Algumas doenças têm sintomas parecidos, mas não são a mesma doença. É o caso dos vírus da gripe e do resfriado. Os vírus da gripe, os sintomas é dor de cabeça, febre alta, cansaço, coceira no corpo e dores no corpo. E os vírus do resfriado causa apenas coceira no nariz, irritação e febre baixa. Boa tarde, meu nome é Maria do Guarani, vou falar um pouco do vírus da gripe e o vírus do resfriado. Se beber no mesmo copo da pessoa doente, se comer na mesma colher, ou se estiver próximo da pessoa que espirrou, tudo vai ficar contaminado com esse aqui, ó. Aqui é o cantinho do lazer que nós praticamos no esporte. E nós temos que dar um tempo lá dentro. Tchau!
sobre resíduo. Existem estações que tratam a água depois de ter sido utilizada, antes de devolvê-la à natureza. São as estações de tratamento de esgoto. Mas infelizmente nem todas as cidades têm estações de tratamento de esgoto. Ou quando tem, não muitas, apenas uma, que no caso são os canos que conduzem água usada de volta à natureza sem ter o tratamento por um dominante. Aqui é a estação de tratamento de água, onde a água passa por muitas coisas aqui. E aqui é uma mata, onde tem um rio. E aqui a primeira coisa que vai ser é a água, vai ser recaptada, que ela passa pela captação. Depois ela passa pela floculação. Depois ela passa pela decantação, pela filtração. E depois o último teste é onde é colocado o cloro. Depois ela vai para um reservatório e distribui entre as residências. Oi, bom dia, meu nome é João, vou falar um pouco sobre essa maquete do ambiente livre. Os seres humanos e outros animais e vegetais dependem do ambiente para viver. Todos necessitam a água, o sol e o ar limpo. Para preservar nosso planeta, nós precisamos não jogar lixo em córregos e rios, manter o ambiente limpo e contribuir com a diminuição da poluição do ar. Fica o meu amigo Paulo Sérgio. Boa tarde, meu nome é Paulo Sérgio. Eu vou falar sobre poluição. Poluição é sujeira, insuventa, conservada pelas águas e poluídos. Quase não, a luz só vai
praticamente cegos, mas possuem outros sentidos mais desenvolvidos. Alguns vegetais também estão adaptados a viver em ambientes, por exemplo, aqui temos uma demonstração. Como sabem, possui espinhos em vez de cor. Isso faz que pele com o mínimo de água maior, como meu colega lá. Boa tarde, meu nome é Jaziel. Eu vou falar um pouco sobre os seres vivos e os seres não vivos. Na natureza, os seres vivos dependem uns dos outros para sobreviver. Temos alguns recursos naturais que a natureza oferece, como ar, água, luz, calor e um tipo de sol. Os conjuntos formados pelos seres vivos e as relações entre si, o ambiente natural que eles vivem, chama-se ecossistema. Muito obrigado, filho. E eu vou adorar. Obrigado. Boa tarde, meu nome é Sibeli. Vou mostrar para vocês.
conforme a energia desvanece. O modo de geração dessa maquete é através da massa de água devido à maré. Quando a maré está alta e enche o reservatório, os aerogeradores, que são as turbinas, começam a se movimentar e assim produz energia. Quando a maré está baixa, esvazia o reservatório. Os aerogeradores começam a girar do lado contrário, mas mesmo assim produz energia. Tanto a subida quanto a descida produz energia elétrica. No Brasil, nós não temos essa energia ainda porque ela é cara. Mas se a gente tivesse, ela seria muito boa, porque ela é renovável, não prejudica o meio ambiente e é uma fonte natural. Muito obrigada pela atenção. Armazenamento do armazenamento vai para os postos de combustíveis. Tenha uma boa tarde, obrigado.